sem gravar, uhul! E ainda tô perguntando, Maria Eduarda, onde vocês estão? Você tá andando, tipo... A gente tá no nosso overboard. Gente do céu. Vocês não sabem que é adrenalina. Vocês não sabem, cara. Tipo, gravando musical ali, né? Tipo, ostentação. Eu tô aqui no musical, tô aqui no overboard, gente. Só que, tipo, tem muita pessoa e eu estou indo muito devagar. Oh my god. Oh my god. Esse daqui é o tio que vai vir a celebridade. Salve nós, quebrado. A gente tá pensando em fazer um canal. Meu Deus, meu Deus. Gente, você não sabe que é adrenalina pura. Gente, é o tio. Olha que linda, ali é minha amiga. Tipo, ele vai mais rápido que eu. Tio, pelo amor de Deus. Meu Deus. Gente, olha a celebridade. Vai virar celebridade. Vai virar celebridade. Meu Deus. Minha música favorita. Tô tentando gravar o ser humano lá atrás, só que não tá dando. Eu não tenho ideia. Mano, Giovana pegou o menino lá atrás caindo, Gi, pegou o menino lá atrás caindo. Tá gravando? Eu tô. Gente, minha perna tá doendo muito, cara. Olha isso. Não sei se dá pra ver. Pera aí, deixa eu ver. O que você vai fazer, Gi? Olha o flash, gente. Olha o flash. Não vou gravar de novo. Gente, a gente tá pensando em fazer um canal no YouTube. Que eu não sei qual vai ser o nome, mas ela tá pensando, né, Gi? Melhor tirar o flash, senão a pessoa vai, tipo... Deixa eu ir pra lá. A gente já vai sair. Já... Obrigada, tia. É que eu tô com o pai da Giovana. O que é? Ali tem água e banheiro. Eu também. Ele tá ali na rede. Minha perna está doendo. Você caiu? Não. É por causa que fica tipo aberta essa perna. Aí dói. A gente tá no shopping. Tipo, vamos lá comprar, né? O overboard. Ela tem uma irmãzinha. Nossa, gente, a irmãzinha dela é muito fofa, cara. Gente, e também você deve estar preocupando. Mas Eduarda, cadê seu chuá? Gente, é por causa que eu passei no negócio, me espirra que alisa o cabelo. Depois eu mostro pra vocês quando chegar em casa. Ai. E se vocês não viram o que ela tava falando, ela tava pensando em fazer um canal. Vamos entrar no banheiro agora. Ela está fazendo musical, eu acho, né? Gente, vocês já perceberam que meu dente está bem branco? Eu fui no dentista. Gente, minha perna tá doendo muito. Agora a gente vai beber água. O seu é Duda Rock? Não, Duda... Acho que é. Não, é Duda... Não sei se é Duda Paz. Não sei se é Duda Paz. Não sei se é Duda Paz. Acho que é Duda Paz. Eu acho. Vamos beber água. A gente nem tomou água. Tá, vamos beber. Gente, olha o look dela aqui.
bebeu água ainda? Não? Não. O celular dela. Nossa, molhei meu cabelo. Meu Deus. Aqui. Ela não pode molhar, gente. O que você fez? Eu fui tomar um celular. Gente, minha perna tá doendo muito. Acho que eu não ando mais. Tá banha de criança, ó. Infantil. Gente, vai beber água de novo, né? Vamos entrar aqui? Vamos entrar aqui? Obrigada. Agora vamos, né? O que a gente vai fazer Tô com agora? fome. Comer. Comer o quê? Não sei. Comer o quê? McDonald's? Cabelo? Vamos comer cabelo. Cookie. Cookie. Cookie de chocolate de leite de estrogonofe, gente. Cookie de estrogonofe. A Maria vai experimentar.